Não se importa? Não tinha umas bolachas biológicas? Eu vou lá consigo. Ah, e se precisar de frutas e legumes, aproveite. São repostos diariamente. É para que saiba sempre a origem e validade. Considerado o melhor de sempre. Muda-se por convidado. Vê-se bem que gosta de trabalhar aqui. Não trabalho aqui, minha senhora. Ninguém nos vende como os nossos clientes. Little, mais para si. Bom dia. O primeiro-ministro vai responder por escrito a cerca de uma centena de perguntas formuladas pelo juiz Carlos Alexandre no âmbito do caso de Tancos. A informação foi avançada pelo próprio magistrado na sessão de ontem da fase instrutória do processo. António Costa vai prestar esclarecimentos na qualidade de testemunha de Azeredo Lopes. O primeiro-ministro responde por escrito às perguntas, mas não fica colocada de parte a hipótese de vir a ser ouvido presencialmente, como o juiz queria desde o início. Foi o primeiro-ministro quem pediu ao Conselho de Estado autorização para depor apenas por escrito. A RTP teve acesso à lista de perguntas. O juiz começa por perguntar quando é que o primeiro-ministro soube do assalto, por quem soube e quando falou a primeira vez com Azeredo Lopes sobre o assunto. Carlos Alexandre pergunta ainda se Costa sabia que o furto aos paióis de Tancos passou a ser investigado em exclusivo pela Polícia Judiciária. E se o ministro da Defesa sabia que o diretor da Polícia Judiciária Militar não ia cumprir a decisão? É também perguntado ao primeiro-ministro se sabia da encenação e se em algum momento falou com o presidente da República ou com algum elemento da Casa Militar da Presidência da República sobre a investigação de Tancos e sobre a recuperação do material. António Costa, que é então testemunha do ex-ministro da Defesa, Azeredo Lopes, tem 15 dias para responder.